Câmera 1 foi. Câmera 2 foi. Áudio foi. Recém-formado, entrevista com o Gustavo, primeira entrevista de emprego. É, só um momentinho, pessoal, dá uma seguradinha aí na câmera, vou arrumar aqui. Gustavo, quando você estiver pronto, viu? Tá. Meu nome é Gustavo Lopes, tenho 22 anos, eu decidi registrar essa experiência do meu primeiro emprego. Eu acabei de me formar em engenharia e o que eu mais quero é pôr em prática tudo que eu aprendi. Eu tenho minha primeira entrevista e eu tô bem confiante que eu vou conseguir. Ele não vai conseguir. Já falei pra ele. Existem dois tipos de pessoas que estão sobrando no mundo. Engenheiro e funcionário de aplicativo. Uns 10% dos engenheiros trampam na área. Os outros 90%, tudo funcionário de aplicativo. O Luizinho é meio amargurado que ele também se formou em engenharia e não conseguiu emprego na área. Hoje ele trabalha com aplicativo. Essa é minha turma de engenharia e eu vou te falar o que cada um faz hoje, ó. Daqui pra cá, Uber. Daqui pra lá, iFood. E o Jorge que faleceu. O caminhão passou por... Melhor aluno da turma durante os 5 anos de curso? Incrível. Na verdade, foram os 4 últimos. No primeiro, tinha um asiático genial. Só que a família dele foi deportada por tráfico internacional de tamanho da bandeira. É que, infelizmente, o que pesa contra você é a falta de experiência. Mas é que acabei de sair da faculdade. Como que eu vou ter experiência se eu não tiver oportunidade? Rapaz, grandes empreendedores nunca precisaram receber oportunidade. Bruno Surfistinha, por exemplo, criou um império com uma cama para trabalhar, um computador para divulgar e uma gilete para se depilar. Dá para ter sucesso ainda? Claro que dá. Mas para isso você precisa desenvolver suas habilidades. É isso que eu fiz e é isso que eu ensino para aqueles que confiam no meu método. O senhor é coach? Ah, pelo amor de Deus. Isso de coach é a maior farsa que o mundo já criou depois de Tiradentes. Tiradentes é uma farsa? Isso é óbvio. Um dentista que chama Tiradentes. Não é muita coincidência? Por acaso já foi algum barbeiro que se chama Corta Cabelos? É mentira. Eu sou desenvolvedor pessoal de pessoas. Se você quiser saber melhor o que é isso, você precisa arrastar pra cima e comprar meu curso. O senhor acha que se eu comprar teu curso, como melhorar minha vida? Presta atenção em mim, meu jovem. Com toda a certeza do mundo, depois que eu aprendi a me desenvolver, todas as minhas relações deram up. Família, trabalho... Olha aí, ó. Anos atrás, eu deixaria essa ligação cair. Depois que eu comprei meu próprio curso, eu fico ansioso pra falar com a minha esposa. Fala, amorzinho! Fala, traste do cacete! Cadê as frutas e a verdura que eu te pedi pra trazer? Caramba, amorzinho, esqueci. Ah, você esqueceu! Sabe que eu vou esquecer, seu broxa? Que eu sou casada com você. Eu vou ligar pro porteiro, abrir minhas pernas pra ele transar. Mas transar até os 14 dentes que ele tem na boca caírem, Marcelo. O que, que você prefere, hein? Prestar atenção no que eu falo e trazer minhas compras? Minha 14 entrevistas e nada. O Gustavo tá passando exatamente pelo que eu passei. Sem experiência, sem emprego. Daqui a pouco, ó, vai pegar a primeira coisa que aparecer. Fica olhando. Nem o Claudinei me deu emprego. Olha que eu salvei a vida dele. Tá bom, vamos lá. Você curto e grosso. Eu só tenho uma vaga aqui na empresa. E ela não vai ser sua. E nem sua. Sabe por quê? Porque eu tô ficando cansado já de ter que postar as fotos no Instagram aqui da empresa e o pessoal vir comentar aqui. Nossa, mas só tem branquelo na foto. Nossa, parece comercial de manteiga de cacau. Porra, eu preciso de um negro. Faz 3 anos que eu rodo as faculdades mais caras daqui de São Paulo e eu não consigo encontrar um negro na formatura. Aí eu perguntei pra Neide, que é a minha empregada, negra. E eu perguntei pra ela, ô Neide, por que eu não encontro mais nenhum negro nas formaturas? Ela falou, é racismo estrutural. Cala a boca! Não muda de assunto! Porra, tá me tirando de racista agora? Porra, logo eu. Olha isso aqui. Tá vendo esse cara? Tá vendo aqui? Tá vendo o moço? Conhece ele? Nem eu. Conheço. Agora eu pergunto pra você, em sã consciência. Será que eu, racista, eu manteria uma foto de um negro lindo, maravilhoso desse menino mesmo? Claro que não! Eu não sou racista. Eu sou antirracista. Diferente.
Eu sou filho do Breno Martins. Breno Martins, da PUC de 91. Legal, deixa eu ver seu currículo. Deixa eu ver o seu também, ô Maria Gadu. Medalha de ouro na Copa entre os cursos, hein? Legal, futebol, né? Bacana. É... situação hipotética, tá? Te mandei pra uma obra, a gente teve um problema lá. Você chega cobrando escanteio ou falta? Bate trivela? Porra, por que você colocou isso no currículo, cara? Isso é pra nada. Agora esse aqui, ó. Gustavo Lopes, engenheiro civil. Isso aqui é um currículo de verdade, rapaz, ó. Tem que aprender. Mas... como só tem uma vaga da empresa, né? E tá clara a diferença. Miguel, a vaga é tua. Beleza? Agradece lá teu pai por mim e é isso aí. Gustavo. Cara, eu vou te dar uma vaga também. Gostei de você, tá? É, você vai ser auxiliar do Miguel. Tudo que o Miguel precisar, você vai ajudar. Eu tenho duas regras aqui na empresa. A primeira delas é que se vocês virem um gato, ele é meu. É pra tratar como se fosse da família. E ele chama Miguel também. Então, quando eu falar Miguel, é você. E quando eu falar, ô, coisinha mais linda do pai, é o gato. Segunda regra. Se vocês conhecerem, por acaso, algum negro engenheiro, é pra indicar pra mim. Beleza? E daí eu mando vocês embora e contrato ele. É pra indicar, hein? Beleza? Valeu, obrigadão. Você. Só um minutinho, só. Vem cá, Gustavo. Eu tô guardando isso daqui há muito tempo. E eu queria muito entregar pro nosso primeiro funcionário homossexual. Então, tá? Eu não sou homossexual. Não precisa falar nada. Eu quero que você seja quem você é. Beleza? E que Lady Gaga te proteja. Valeu! É isso aí, pessoal. Logo menos a gente começa. Até mais. Vai abrir a vida, filha da puta! Hoje completa 19 dias que eu tô aqui na empresa. Eu conheci alguns funcionários, como a Fernanda, que sempre me recebe com um sorriso no rosto. E o Moisés, que fica me encarando. Caralho, Moisés! Puta que pariu! Tá sendo exatamente como eu imaginei. Eu tô tendo que fazer todo o trabalho do Miguel. E também alguns serviços complementares. Alguém sabe arrumar fivela de cinco? O Miguel falou que como a gente é uma dupla, tudo que é meu é dele. Aí ele fica comendo minha comida. Só que eu comecei a esconder tudo aqui no depósito. E tá funcionando. Saco de lixo, se eu não me engano, ficava por aqui. Que isso? Tá louco? É sério que você me chamou aqui pra tentar ficar comigo? Eu achei que você quisesse. Por quê? Que eu te dei bom dia? Que eu sorri pra você? Quem sai primeiro? Você ou eu? Porra, Moisés! É a primeira vez que isso acontece? Com ele, sim. Você pensa em contar pro Luciano? Não, não vai acontecer nada. Perigoso eu perder meu emprego por estar seduzindo os homens. Só tem maluco nesse lugar. Pensando pelo lado positivo, pelo menos você trabalha na sua área. Gustavo, tem 4 anos que eu tô aqui e já vi 6 engenheiros bem menos capacitados do que eu sendo promovidos. E eu continuo na mesma. Você sabe por que eu acho que o Luciano me mantém aqui? Atenção aí, ô prole! Eu vou sortear no Natal desse ano 2 presentes pra vocês, hein? Um bronzeamento artificial e as aulas de capoeira do Mestre Zulu, galera! Você é engenheiro, filho?
Esses dias atrás eu fiquei meio chateado por não estar conseguindo avançar muito na empresa. E eu comprei o curso de desenvolvimento pessoal de pessoas, do Marcelo lá, que fiz a entrevista. E o mais legal foi que eu ganhei um aparelho de videocassete por ter sido a primeira pessoa a comprar o curso. Não sei muito bem o que eu vou fazer com aquilo, mas no curso fala: crie suas próprias oportunidades. Que foi uma frase de Hitler, se eu não me engano. Aí eu pensei, como que eu vou conseguir conquistar a confiança do chefe? Cuidando que ele tem de mais precioso. Miguel, o gato. Olha que delícia, gente. Olha isso aqui. Quem vai querer comer um jantar essa noite, hein? Olha assim, que delícia. 1, 2, 3 e vai! Ele não caga de jeito nenhum. Areia? Gato caga em caixa de areia? Sai, cocôzinho do butico do Miguel. Sai, cocôzinho do butico do Miguel. Será que só faz cocô na casa do Pedrinho? Quem lembra disso? Dizem que os pets seguem os exemplos dos humanos. Então, olha aqui, Miguelzinho. Filha da puta, mano. Olha isso aqui. Nossa, Gustavo. O que aconteceu, mano? Atropelei um gato vagabundo ali na rua de trás. Olha pra isso aqui. Gato? Aham. Como que era esse gato, mano? Isso aqui é cocô de gente, viu, Gustavo? Como que era esse gato, Luizinho? Responde. Gordinho assim, do olho azul. Gatinho. Miguel, gatinho, coisa linda, meu Deus do céu. Miguel? Gatinho. Calma, fica tranquilo, a gente vai dar um jeito. Gustavo, mas o que são essas malas aqui, pelo amor de Deus? Eu vou mudar pro Iraque. Vou começar uma vida nova lá. Minha vida acabou aqui. Gustavo, para com isso. Você sabe que você é um dos melhores e mais talentosos dessa empresa. Poxa, acredita em mim. Ô, Gustavo, vai jogar o cocô da caixa de areia do vaso. Tu pegou o cocô na mão. Na mão? Gustavo nem pega cocô na mão. Ninguém pega cocô na mão, né? É, qualquer coisa, se eu tô aqui, vocês me chamam aqui, viu? Mano, Luciano, pega a mala, vambora, fudeu. Atende. Fala que tá tudo bem. A gente dá um jeito, é. Tá. Fala, chefe. Não, tudo certo, tudo perfeito. Não, o gato tá no céu. No céu, eu falo muito bem tratado. Quer falar com ele? Fala com o gato. Tá bom, vou passar pra ele aqui, tá? Muito gato. Miau. Não, tem dois gatos não, chefe. Tem dois gatos não. Eu que imitei aqui pra incentivar ele. Meu gato é meio viado. Tá, não é verdade. Chefe, vou desligar que eu tenho que cuidar do gato aqui agora, tá? É, vou fazer um carinho aqui, tá bom? Não, não vou me masturbar na frente do gato, não. Tá bom, vou desligar aqui então, chefe, beleza? Beijo, tchau. Fala um beijo, Gustavo. Falei, caramba, que eu tô nervoso. Eu não sei mentir, cara. Eu sou da igreja. É, a gente precisa de uma pessoa sem caráter. Uma pessoa sacana. Precisava de ver. O bichinho ficou lá no chão, todo espatifado. Parecia um pedaço de carne moída. E era gato de rico, sabe por quê? Porque ele morreu quietinho, não deu um pio. Porque se fosse gato de pobre, tu já viu gato pobre morrer? É... Parece o diabo. Tá, ó. Eu não sei o que eu tô fazendo aqui. Já são 11 horas da noite. Eu não tenho como ajudar vocês mesmo. Então, é que a gente precisava muito de uma pessoa sem caráter. Aí a gente lembrou de você. Miguel, presta atenção. Você me assediou dentro da empresa e eu não falei nada pra ninguém. Agora a gente precisa dar um jeito de salvar o emprego do Bull. Dá seu jeito. Se fosse lá na vila, os caras arrancavam era teu saco. Ó, tudo bem. No meu condomínio tem um gato que é muito parecido com esse aí que vocês estão falando. Eu sei onde ele mora, mas não sei quem que é o dono. Se vocês quiserem, a gente pode tentar pegar. Pegar pra quê? Solta a respiração. Gente, e se eu contar a verdade? Sinceridade é uma virtude, não é? Como é que é? Você não viu o vídeo do Luciano com o gato? Te mandei no WhatsApp. Mandei pra vocês também, você não viu? Um recado de Luciano para Miguelzinho. Oi, bebê gostoso do pai. Como tá as férias do tio Gustavo?
Papai tá fazendo esse vídeo pra te lembrar que você é a coisa mais importante da minha vida. Sem você, eu não sou nada. Te amo mais que tudo nesse mundo. Se comporte e seja educado com o tio Gu. Um beijo, papai. Aqui tá limpo, aqui tá limpo. Você vai lá dentro, vai falando o que tá acontecendo e a gente vai escutando daqui. Cuidado, cuidado. Tá bom. Ajuda a subir, ajuda a subir. Um, dois, três. Tá, cuidado com a minha perna. Cara. Vai, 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 vai. Vai. Tô com a perna machucada, cara. Saco meu. Pesado demais. Meu, gente. Aquaman, ajuda a gente aqui, por favor, cara. Tô com a perna fodida aqui. Vamos ver aqui. Vai. Um, três. Um, dois, três. Não dá nada não, não dá pra passar. Rádio, faz uma foto. Tá filmando. Vem, vem, então vem. Amigo. Vem isso. Rápido, Gustavo. Peguei. O que foi? Gustavo. Ai, meu Deus. Gustavo. Ai, meu Deus. Gustavo. Caralho, mano. O que aconteceu, mano? O gato morreu. Puta que pariu. O gato morreu e deu um tiro. Vamos embora. Bom, primeiramente, queria pedir desculpa ao pessoal da produção ter sujeito vocês passar por aquilo lá ontem. Fiquei sabendo que o rapaz do áudio tomou um tiro de raspão no ouvido e desde ontem eu não escutar nada. Fala comigo? Então, eu... Bom, é o seguinte, eu vou entrar, falar a verdade pro chefe, pegar minhas coisas e sair. É isso que eu vou fazer. Querido, sujeito, desculpa. Tudo bem? Joia. O Gustavinho, pessoal, a partir de agora ele precisa ser respeitado. Porque agora vocês estão na frente do mais novo engenheiro júnior aqui da empresa! Gustavinho, deixa eu te falar uma coisa. Eu prezo nessa vida, mais do que tudo, a confiança. E você se mostrou um homem muito confiável. Eu dei pra você cuidar a coisa que eu mais amo na vida, a coisa que eu mais prezo. E você fez de tudo por ela. Você amou. Você deu carinho, você deu banho. Você fez tudo o que você podia pelo meu Miguel. O Miguel é meu gato, não a Maria Bethânia aqui. E é por isso, Gustavinho, que você hoje, fora tudo que você tem já, de benefício, comissão e tudo, tudo que você tem, o seu salário vai de R$250 para R$4.500! Aí fica os invejosos aí, tudo, falando já, querendo conversinha. A minha ganha é R$4.500, mas também não tem um carro para andar. Gustavinho, abre a mão. Faz sim. Abre a mão, rapaz. Confia. É teu. É o seu time. Ah, gostou? Tá bom, merecido. Vou te perguntar, cadê o Miguel? Achei que você ia chegar com o gatinho no colo já, tudo tava procurando. O gato morreu. Oi? O gato morreu. O gato morreu.
Mestre Zulu, eu tenho um trabalho pra você. Eu quero vingança. Gu, como é que é o seu relógio que você perdeu aquele dia? Nossa, verdade. Valeu. O que aconteceu foi que eu também me demiti. E aí a gente abriu a nossa própria empresa de engenharia. É, só que como o aluguel do espaço é meio caro e a gente não tem nenhum cliente, eu tô tendo que fazer meio período de entregador de aplicativo. Falei que ia dar errado, não falei? Esse mundo é cruel, meu filho. Se você não for ligeiro, ele te atropela. E eu não tô defendendo aplicativo não, viu? Muito pelo contrário. Ele sabe que a gente precisa do dinheiro, é bota nós pra trampar aí, ó. Sem carteira assinada, sem seguro, sem benefício nenhum, dá pra ganhar uma mixaria. Mas agora é isso, né? Agora é trampar pra poder pagar as contas e a indenização por ter atropelado o gato do racista lá. Racista desgraçado. Ela sai de saia, de bicicletinha, uma mão vai no guidão e a outra tapa na calcinha. Ela sai de saia, de bicicletinha, uma mão vai no guidão e a outra tapa na calcinha. Não arrepio quando ela sabe na lana, mas tem uma mão na frente que tá sempre trabalhando. Porque ela tem medo do periquito. Claro que eu queria trabalhar na minha área, mas se for pra servir alguém, que não seja o folgado do Miguel, né? É nada, Maria Gadu! Eita porra! Você matou meu gato!